Acredito que sim. O vídeo de hoje que vai trazer pra você, como vocês estão vendo no título do vídeo, vou fazer uma limpeza na minha geladeira que tá precisando muito. Já faz um tempo que eu fiz uma faxina na minha geladeira e hoje eu resolvi fazer uma atualizada nela, né? Um vídeo atualizado da faxina na geladeira, mas hoje eu vou começar a mostrar, quero pedir que não pule os anúncios, pois é de acordo com os anúncios que vai assistir, vai estar me ajudando a crescer aqui no canal e também a sacar o primeiro pagamento do YouTube, tá bom? Então, sem mais delongas, sem mais demora, vamos para o vídeo. Aqui a geladeira por fora assim não tá tão suja não, sabe? Que esse dia a gente passou um pano nela. O bom dessa geladeira é que ela gira seco, posso desligar ela a qualquer horário, mas tá bem suja. Tem alguns mantimentos aqui, ó, desocupar e tal. Aí aqui na parte de baixo tá essa zona também, para tudo isso aqui. Eu vou tirar tudo isso daqui de dentro e tirar as peças. Primeiro eu lavo as peças para depois vir lavar a geladeira. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know them other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. A situação desse aqui congelador, cheio de sangue de carne. Olha isso. Olha daquele jeito, nem parecia que tava podre desse jeito, né? Aí aqui tá as coisas, ó, que eu tirei. Algumas coisas eu vou jogar. Agora eu vou começar a lavar as peças da geladeira. Aí tá aqui, ó, as peças. Algumas aqui em cima. Aí eu vou lavar elas agora. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
aqui, ó, as peças para secar em cima do telhado da casa aqui embaixo. Aí eu vou deixar secando agora, enquanto eu vou lavar a geladeira. Quando eu for pegar já vai estar praticamente enxuta já, porque eu só aqui, ó, tá penando, minha filha. Misericórdia. Tá até mais branquinha, né, que vocês estão vendo. Vou mostrar ela pra vocês só com as peças. Ó, não tem nada dentro ainda, tá só com as peças, ó. Tá vendo? Ela tá ligada. E aqui também, ó, toda limpa. Nem parece, né, que é aquela geladeira podre do começo. Essas prateleiras é pra usar assim, só que as minhas jarras de suco não cabem aqui. Então eu boto assim, ó. Eu prefiro deixar assim. Assim. Sabe? Pra ter esse espaço todo aqui. Mas vou dar um jeito de deixar daquele jeito mesmo, que é melhor. Agora eu vou botar as coisas aqui pra mostrar ela com tudo dentro agora. Vou mostrar pra vocês agora. Eu já guardei as coisas. As carnes aqui. Aquilo ali é carne no mantimento. Aí coloquei essas daqui, ó, que é calabresa e mortadela. Esse aqui é macaxeira. Aí aqui, ó, ajeitei, que é charque. Coloquei um leite. A jarra de suco diminui por essa. Ali é frango, a manteiga, as garrafas de água. Aí aqui só tem 2 ovos, eu vou comprar mais. Aí aqui, ó, deixa eu focar. Massa tapioca, sazão, queijo ralado, essa bolacha que meu esposo abriu. Geleia. Aqui os negócios, óleo, as coisas assim. Então é isso, ó. Tudo organizado e limpo. Ah, e aqui na gaveta tem só uma batatinha pra verdura e essa bolsa de coentro. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o teu like, se inscreve no canal. Um super, ultra mega beijo. Até os próximos vídeos. Tchau!